Tio, oi garotinho, tio não sabe por que o fundo do mar é preto? O tio não sabe por quê? Porque os escravos não sabiam nadar. Toma bala, Pode não a roupa. Tio, o que foi? O senhor sabe o que dá na terra? É marrom por fora, branca por dentro. A gente come cozida ou frita e sangra. O tio não sabe. Pelo amor de Deus, tio, é a mandioca. Ah, mandioca, mas mandioca não sangra, garotinho. Senta em cima dela pra tu ver. bala, Quem é que tá te ensinando essas piadas? Ah, são dois amigos meus, eles são gêmeos e eles só vivem grudados, sabia? Eles quem? Meus ovos! toma.